Está começando mais um MMTV Sem Fronteiras. Nosso destino, desta vez, é a cidade de Ponte Nova, no estado de Minas Gerais. Estamos no Aras Três Corações. São 30 anos de seleção da raça. Hoje vamos ter o privilégio de conhecer um pouco mais sobre o criador Ronaldo Tavares e seu plantel. Ah, e ainda tem muito mais. Vamos mostrar os animais Três Corações que se destacam nas pistas. Conhecer o trabalho da equipe do Aras. Como os treinadores de todo o país se preparam para o maior evento da raça. Tem marchador disputando títulos na Exposição de Goiânia. Ainda, as agendas da raça e muito mais. É agora, no MMTV Sem Fronteiras. E a gente começa esse programa especial ao lado do criador e selecionador Ronaldo Tavares. Tudo bem, Ronaldo? Tudo bem, tudo ótimo. Ronaldo, este ano de 2017 especificamente é um ano muito especial, né, na criação para você. Por quê? Ah, eu faço 30 anos de criação, né? É uma comemoração, né? Eu tô muito bem numa fase boa do Aras, né? Muitos animais em pista, muitos animais ganhando, animais espalhados pelo Brasil inteiro, né? Muitas parcerias, os animais que estão nascendo, muito bons animais. A gente tem, parece que um futuro muito bom aí para o Aras Três Corações. Pois é, como você falou, são 30 anos já, né, com a criação e uma história, né, com a raça. É como verdade. É que você define todos esses anos? Bom, eu comecei então em 87, né, 1987. Comecei assim, gostava de cavalo e tal, comecei pequeno. Comecei adquirindo poucos animais, fiquei muito tempo selecionando poucos animais. Aí, lá pelo ano 2000, eu comecei a fazer um investimento mais pesado no que eu achava que eu devia fazer. Seguir pelo caminho que eu achava que devia trilhar. E uma coisa que eu comecei a pensar fortemente é na comodidade. Eu achava que o animal tinha que ser cômodo, é um machador, a gente tem que primar mais pela comodidade. Aí foi buscando até achar o fator, né? E o fator, assim, eu tava uma busca incessante, assim, por um cavalo tipo fator. Entendeu? Cavalo extremamente cômodo, né? Genética muito boa, genética de marcha. Então eu achei o que eu queria. E assim, foi melhor que encomenda, porque o cavalo, além de ser um indivíduo excelente, né, uma comodidade extra e ter uma genética top, ele passou para a prole dele principalmente as qualidades dele. Passa gesto, passa perna, passa mão, ele passa aquela dissociação, aquele movimento que ele tem, que é muito interessante. E os cílios dele estão aí mostrando. Hoje ele é um cavalo disparado aí, primeiro do ranking, né? É, eu preciso agora trabalhar em cima dessas filhas do fator, né? O desafio é esse. Esses filhos do fator que eu tenho também como reprodutores, também fazer cruzamento certo. Continuar evoluindo, continuar mantendo isso que a gente conseguiu até agora, manter isso e tentar progredir. Não é um desafio, é grande, entendeu? O fator realmente ele deu um upgrade muito grande lá no nosso criatório. E está dando para a raça inteira, que eu acho, né? É, eu usei, tem muitos produtos dele, de pista, produtos ótimos na reprodução. E ele está gerando vários produtos aí para outros criatórios também. Então ele realmente está fazendo sendo um divisor de águas dentro da raça Vanderlaga Machador. Me contem um pouquinho dessa história do Poeirão. Essa festa aí do Poeirão. Poeirão, poeirão.com. Poeirão. É uma com. Ideia minha. Poeirão.com. Por que eu pensei no Poeirão.com? Achei
que a gente podia investir nesse negócio de poeirão. Porque é o seguinte, é uma festa popular, o poeirão promove a marcha, ele é um concurso de marcha, exclusivamente marcha, não entra animal de trote. Eles competem em categorias diferentes e no final, os ganhadores dessas categorias disputam o grande campeão. Dali, eles disputam entre si. Juntam esses campeões das categorias e disputam o grande campeão. E o pessoal fica o dia inteiro assistindo esse concurso de marcha. Aí, geralmente, tem barraquinhas com churrasquinhas, com bebida. Monta-se uma tenda de comida, entendeu? O povo passa o dia ali. Geralmente, é aos domingos. Você me falou que você tem uma vontade de padronizar um pouco, então, né, esse evento. É. Como é que seria a ideia, por que o poeirão.com? Para que o poeirão.com, né? Bom, a ideia é padronizar, porque a gente não tem regulamento específico para o poeirão. Cada um faz o seu, procura se fazer mais ou menos do jeito que os outros fazem, mas não tem um padrão ali, sabe? Não tem um regulamento padronizado. E outra coisa... não tem um calendário. Você não sabe onde é que vai ter os poeirões, onde vai ter o próximo poeirão, onde vai ser, naquela região tem. Não tem, sabe, eu queria fazer o calendário e colocar no site do poeirão.com, o calendário, com os eventos. Regularizar como um todo, né? Vai acontecer um evento ali, para lá, lá, lá. Então, as pessoas vão saber onde tem os eventos. Colocar isso dentro de um ranking, como acontece nas raças, por exemplo, no Mangalarga Machador que eu crio, tem lá o ranking do Mangalarga Machador, onde tem melhor criador, melhor expositor, aí vem um ranking de expositores, de criadores, de animais. Isso eu queria fazer para o poeirão também. E para os novos criadores, os que estão chegando agora, qual o recado que você deixa aí? Tenho 30 anos que crio, mas eu passei, assim, praticamente 12 anos. Eu não tenho muita memória desses 12 anos que eu criei cavalo. Não tenho, assim, animais. Fala assim, Ronaldo, qual animal que você tem aí dessa época lá, do começo até o ano 2000? Eu fiquei patinando, entendeu? Seguindo moda. Eu não entendia muito de cavalo. Saí comprando, o que a maioria das pessoas fazem. E isso é que a gente faz errado, entendeu? Porque... você começar um criatório é a mesma coisa que você está começando um negócio, você está criando uma empresa, como se fosse criando uma empresa. Você tem que entender o negócio que você está criando. Uma pesquisa de mercado. Você vai montar qualquer coisa que você for montar, você tem que entender bastante. Senão você vai dar com o burro na água. Cavalo também é a mesma coisa. Então, é muito fácil sair comprando cavalo. Às vezes a pessoa compra cavalo, não tem nem lugar de pôr e compra. Entendeu? O ideal é começar entendendo, sabendo o que está fazendo. Primeiro, frequentar a pista e ver o que está ganhando, visitar criatórios, ver em quem você pode confiar quando você precisar de um palpite, essas coisas todas, porque a gente erra muito. Criador novo erra demais. E quanto mais você acertar no começo, mais rápido você está em resultado no seu negócio. Esse é o recado que eu dou para os criadores. Tá aí, gente. Olha, quero agradecer por essa entrevista aqui, Ronaldo. Mas a gente tem muito o que mostrar ainda, viu, gente? Mas antes disso, a gente vai ver a agenda de leilões que levam a chancela da BCCMM. Dá só uma olhada. O leilão Criação Aras Del Far termina terça-feira no site Marchador Leilões. No mesmo dia, encerra o leilão Aro e Barão de Alfenas na página virtual Confiança Marchador. O primeiro leilão online Aras Amaral é até 30 de junho na Suporte Leilões. O primeiro shopping online Aras Caxangá e Convidados acontece no site Shopping da Marcha até 2 de julho. Na mesma data, termina o leilão online Himalaia na Máxima Leilões. Dia 3 é a data limite do leilão online Aras Luequim no site CD Marchador. O leilão online Aras Maraba e Formoso 2S já começou na Públio Leilões. Já estão disponíveis as oportunidades do primeiro leilão online Fazenda Ponte Coberta na Suporte Leilões. O segundo leilão Triângulo da Marcha acontece na Marcha Brasil.
No mesmo site, é possível consultar os lotes do primeiro leilão União da Marcha. Já começou, pelo clique marchador, o segundo leilão Aras Ambruma e convidados. Os lotes do leilão Aras Passo Fino, 28 anos de criação, estão disponíveis na Marcha Brasil. As oportunidades do primeiro leilão online Elite Aras Moser e convidados podem ser vistas no site Império dos Leilões. Agora, os leilões virtuais e presenciais. O leilão virtual Web Aras Toulon e convidados acontece na próxima quinta-feira. Informações na página virtual do JRP Vendas. No mesmo dia, tem o leilão virtual Aras da Leoa e Espelho d'Água no site do Canal Business. Dia 2 de julho, o leilão virtual Aras Textor e convidados é exibido aqui no Canal Rural às 21 horas. No mesmo dia, tem o leilão virtual Aras Santa Vitória e convidados especiais Aras São Pedro. O MMTV Sem Fronteiras está apenas começando. Não saia daí. Daqui a pouco, você confere. Os animais em destaque da Tropa Três Corações. E tem evento bombando no centro-oeste do Brasil. Temperamento. Resistência. Comodidade. Inteligência. Companheirismo. São muitas as espécies animais que transformam o dia a dia das pessoas. Mas foi com o cavalo que o homem escreveu a história. Guabi Equinos, o jeito certo de nutrir sua paixão. Apresentamos nosso futuro reprodutor, Alain Prost do Yuri, um filho de Galante do Expoente, na campeã nacional jovem da raça Espanha do Colorado. Campeão nacional Potro Mirim 2016, campeão jovem da raça Itaipava 2017, campeão Potro Curvelo, campeão jovem da raça em Sete Lagoas e campeão jovem da raça em Porto Feliz 2017. Bom de tipo, bom de andar, futuro reprodutor do Aras e Yuri. Entre no nosso site www.arasiuri.com.br e siga a gente também no Instagram, @arasiuri. E agora em um local destinado ao treino dos cavalos atletas aqui no Aras Três Corações. Essa pista, gente, é muito bacana e o Ronaldo fica assim, ó, de olho nesses animais, hein, Ronaldo? Ah, tem que ficar. Eu tenho sempre acompanhado a evolução dos animais, porque esses animais estão sendo preparados para a pista. A Nacional está chegando, a gente está na preocupação aí, eles vão chegar no melhor momento dele, né? E a gente está aqui com a chuva e o dilúvio. A chuva e o dilúvio, né? É. Quais são as qualidades desses animais aí? Ah, são animais... A principal qualidade desses animais é a comodidade, entendeu? A chuva, essa égua, já ganhou vários títulos, tá muito bem. Ela foi agora, recentemente, em Domingos Martins, ganhou tudo. Ganhou campeã das campeãs de marcha, campeã da raça. Foi muito bem. O dilúvio... Está começando, é um cavalo novo. Estamos aí promessa, trabalhando, né? Para ele progredindo. É uma promessa, é um cavalo de genética muito boa, irmão próprio da Audácia, né? Irmão próprio da Batalha, irmão próprio da Yala. São animais que vêm frequentando pista e vêm ganhar das irmãs dele. Então essa genética é muito boa e a gente quer usá-lo na reprodução, estamos usando. Agora, para você saber destacar isso também, o que ajuda, porque você também monta, né, nos animais. Monta, fico então aqui isso... vendo, vou para o meio da pista, fico ali vendo também no meio da pista, peço para montar, tem que fazer isso. Você tem que isso sentir, aí, né? Aí é importante. Preparação, tudo. Porque, sabe, a gente fica vendo o peão montar e parece que é tudo muito cômodo, né? Porque eles têm um assento muito bom, né? E a gente tem que montar, o usuário tem que montar, uma criança tem que montar, tem que ser cômodo para eles também, para todo mundo. Não adianta ser cômodo só para o peão, né? O cavalo é para a gente usar. A ideia é essa, a gente criar uma raça de animais machadores cômodos, tá certo?
E agora a gente está com mais três campeões aqui, né, Ronaldo? Eu queria que você falasse um pouquinho de cada um. Pois é, na frente aí é a Audácia, depois vem o Cadillac e depois a Década. A Audácia é uma égua conhecida de todos, né? Ela foi grande campeã campeã dos campeões de marcha na Nacional 2014 e está voltando para as pistas aí. Já tem dois títulos de campeã em pistas regionais e está numa crescente, está indo muito bem. Acho que vai apresentar bem na Nacional. É seu xodó? É. Essa égua é um fenômeno. O segundo é o Cadillac, né? Esse cavalinho tá dando trabalho aí, tá ganhando bem. Toda pista que vai é campeão. Muito machado, né? Muito macio, muito cômodo. E o terceiro é a Década. A Década é a filha da Asa Branca. Essa potra é filha do Romeu com a Asa Branca. Então, quer dizer, aí já é uma neta do Fator, né? Uhum. É o que eu vou... O que vai acontecer muito aqui no meu criatório a partir de agora é isso, vir netos, né? Porque eu tenho muitos filhos e filhas do Fator. Então agora vem outra geração. Você já consegue analisar do animal quando ele já, né, vem desde de potro, já se ele vai dar uma boa marcha ou não? É um trabalho que pode ser feito, pode ser aperfeiçoado? Nem sempre a gente acerta, né? Mas vocês apostam? O animal dá para perceber pelo andamento, pela associação. Né? Pelo movimento, a gente, ó, isso aí parece que vai dar bondicela. Tem muita chance de ser bondicela. Então a gente vai acompanhando, porque um dia ele tá bem, outro dia não tá tão bem. Então você não pode olhar só um dia, você tem que olhar sempre. Aí, mesmo vindo de uma boa genética, você pode correr esse risco de não ser aquela... É, o risco é menor. Sendo de uma boa genética, a tendência é manter, tá certo? Quando é uma genética duvidosa, aí o risco é muito maior. Você viu no momento bom, mas depois pode não ser tão bom. Mas vindo de uma genética boa, a probabilidade é muito maior. Ronaldo, eu quero te parabenizar pelo belo trabalho aí. Você tem belíssimos animais e uma excelência na marcha, né? Parabéns pela seleção. Obrigado. Falar em beleza e andamento, os eventos continuam a todo vapor pelo país. Vamos ver como foi a 45ª especializada de Goiânia. A concentração lembra a de um atleta. Só que aqui, para observar os marchadores. Volta a imagem. Congela. Reconhece a figura do meio? Bicampeão olímpico de vôlei pela seleção brasileira. O ídolo mundial Serginho é fã do manga larga marchador. O cavalo agrega muitas coisas e educou meus filhos, me educou. Então muita gente às vezes fica pensando, pô, o cara tá lá na quadra jogando vôlei, lá que vê a gente na beira da pista, vê a gente montando, porque eu sou daquele que não gosta de ficar muito em beira da pista, não. Eu gosto daquele que gosta de montar. Como é que é essa proporção de paixão, vôlei e cavalo? Eu, pra ser sincero, eu acho que o cavalo vem primeiro do que o vôlei. Porque o vôlei na minha vida é passageiro. Eu sei que uma hora eu vou ter que parar de jogar. Parei esse ano com a seleção brasileira, encerrei meus trabalhos com a seleção brasileira durante 15 anos. Quatro finais olímpicas, não foram... E o cavalo vem em primeiro lugar, porque o cavalo é para a vida inteira. O cavalo ele fica na nossa alma, ele é eterno, né? E o vôlei é passageiro, então logo mais eu paro de jogar vôlei e vou continuar andando de cavalo. Eu posso ter meus 90 anos que eu vou estar em cima de um cavalo. Movidos pela paixão, chegamos à 45ª edição da especializada de Goiânia. Paixão não se explica, né? A gente está tentando aí manter a qualidade da nossa exposição com 160 animais aí presentes, né? Uma exposição de sucesso que é Goiânia e nós dois na nova gestão. Eu há um ano e pouco, o Jonas junto comigo, trabalhando com muita alegria, com muita vontade de acertar. E a certeza do sucesso está aqui. Uma exposição com mais de 160 animais, mostrando o sucesso da região do Centro-Oeste. Dos 160 animais inscritos, 66 de marcha picada.
ter essa oportunidade de ver essa maravilha da marcha batida e a marcha picada, as duas se dividindo meio a meio nas qualidades, é maravilhoso. Isso é uma coisa, é uma maravilha no nosso Mangalarga Marchador, né? Que isso aí é a paixão nossa, né? Por falar em marcha picada, vamos ao Campeonato Égua. A fêmea castanha é a mata grande da cavalgada. Em 2017 já foi campeã das campeãs de marcha duas vezes, em Altinópolis e em Jacareí, interior de São Paulo. A boa fase continuou em Goiânia. Foi a campeã de marcha égua e a campeã de categoria. Ela já começa com uma vantagem no gesto, por ter um trabalho aí de posterior ainda melhor em relação à sua oponente. Se nós avaliarmos estabilidade do eixo corpóreo, ela leva vantagem em relação à segunda. Cada campeonato desse é um obstáculo que eu estou subindo, porque não é fácil o cara vir aqui ser campeão de marcha, campeão de categoria e receber o elogio que recebemos aí na apresentação. Então isso é muito bom e legal, viu? A categoria Égua Sênior teve nível olímpico. Meirelles Fantasia, bicampeã nacional de marcha. Estrela do Aberova, campeã nacional de marcha. E Naja Yabrudi, tricampeã nacional de marcha e campeã das campeãs nacional de marcha. A fêmea castanha levou a melhor. Se a gente liberar a rédea, a égua tem mais naturalidade ainda em relação à segunda colocada. Se nós avaliarmos a correção do movimento visto por frente dos anteriores, a égua de segundo já tira um pouquinho a mão para fora do anterior. E se nós avaliarmos a estabilidade corpórea, aí é a grande diferença da primeira. A marcha batida também nos deu bons campeonatos. Quatro boas fêmeas disputaram a cabeceira na categoria égua. Chica Ska, o destaque, a campeã de marcha, principalmente pelo adestramento. Queria até parabenizar o apresentador, a égua realmente está encantando, está apoiada, está no grau, você monta, libera a rédea, vem na mão do cavaleiro. Então, teve a boa qualidade da dinâmica da segunda, porém, aí reúne lombo melhor, adestramento melhor, capacidade de união melhor, então foi, sem dúvida, a égua mais completa do campeonato. No campeonato égua adulta, Urna do Passo Fino também deixou boa impressão na arbitragem. A perna mais engajada, reunida, o estilo mais nobre, a melhor montada e o adestramento deram à fêmea castanha o título de campeã de marcha. Foi também a campeã da categoria. Na exposição de Goiânia foram quatro os grandes campeonatos. Começamos pela marcha picada. Junco da Escadinha foi o grande da raça e o marchador ideal. Promissor Bavária, o campeão dos campeões de marcha. A naturalidade fez a diferença. Mais um título para o recém-criado Aras, Estância do Cortes. Definiu a rédea livre. O cavalo de primeiro mostrou mais naturalidade. O apresentador liberou ele e manteve a mesma distribuição de seus apoios, o diagrama. Entre as fêmeas de picada, Herança HFJ sagrou-se a grande da raça. Catrina da Enseada eleita marchadora ideal. Na prova da campeã das campeãs de marcha, Mata Grande da Cavalgada superou outras quatro concorrentes. Entre elas, a supercampeã nacional Naja Yabrudi. Uma decisão no detalhe e de momento. A gente sabe que essas três éguas aí, pegar uma outra pista, a gente pode até inverter essa classificação em função da proximidade. A primeira reuniu, na nossa avaliação, hoje o melhor conjunto, principalmente salientando a diferença no trabalho posterior. O melhor perna, o melhor posterior, dando a melhor qualidade, sem dúvida, de gesto, por isso a definição. Passamos para o andamento batido. O título de grande da raça ficou com o cavalo júnior Absinto Ska. O marchador ideal, Egeu Rainha da Paz, também reservado grande da raça. O campeão dos campeões de marcha teve na cabeceira dois animais bem marchadores. No desempate, Sertão Eufar foi escolhido o melhor marchador de batida pela naturalidade, estilo e atitude. Chegamos ao último grande campeonato, fêmeas de batida. De todos os animais que participam dos grandes campeonatos de marcha batida ou picada, nenhum teve desempenho tão perfeito em sua categoria como esta fêmea. Esperança da Várzea Bonita, égua júnior de 3 anos e 7 meses. Foi a primeira em morfologia, a campeã de marcha e na prova funcional, zerou, pista limpa. E no grande, Esperança da Várzea Bonita foi de novo a primeira em morfologia. Terminou a exposição como a marchadora ideal e a reservada grande da raça.
uma égua que reúne caracterização, expressão racial, muito boa de proporções, de membros, estrutura óssea, tendínea, coisa que hoje nós temos que valorizar muito, né? A gente só vai aumentar a longevidade do Mangalarga Puxador quando começar a realmente valorizar a estrutura óssea, tendíneas, bons aprumos, aliados a boas angulações. Jabulani do MZC faturou os reservados Machador Ideal e campeã das campeãs de marcha. A alegria maior veio com o título de Grande da Raça. Não deixa de ser o ápice de uma exposição que é a Grande da Raça, né? Então eu estou muito feliz. A campeã das campeãs de marcha foi Urna do Passo Fino. E os eventos continuam. Veja a nossa agenda oficial. De 29 de junho a 1 de julho, acontece a segunda exposição de inéditos de Araruama, Rio de Janeiro, promovida pela Acemerge. A 43ª Expo Montes, em Montes Claros, Minas Gerais, ocorre de 30 de junho a 9 de julho. A promoção é do Núcleo do Norte do Estado. Dia 1º de julho, tem a 18ª Copa de Marcha do Sul de Minas, na cidade de Baipendi. O promotor do evento é o Núcleo do Sul de Minas. De 6 a 9 de julho, ocorre a exposição Avante Marchador de Cuiabá, Mato Grosso. A promoção é da ABCCMM. Entre os dias 7 e 10 de julho, é a vez da 4ª Exposição Regional de Campos dos Goytacazes, Rio de Janeiro, promovida pelo Núcleo dos Criadores de Campos. E de 7 a 9 de julho, tem a 48ª Exposição de Governador Valadares em Minas Gerais, com a promoção do Núcleo do Nordeste Mineiro. Não saia daí, o programa de hoje está especial. Daqui a pouco você vai ver. O empenho da equipe Três Corações no treinamento dos animais. E a preparação dos treinadores pelo país para a 36ª Exposição Nacional. Estamos de volta e continuamos a nossa visita aqui no Aras Três Corações do criador Ronaldo Tavares. Gente, ter uma equipe à frente do treinamento e manejo dos animais é fundamental. Por isso, aqui tem uma turma que faz esse trabalho com muito profissionalismo. Vamos conhecer esse time de sucesso? E a gente está aqui agora com o Inácio, que na verdade está representando todos os peões aqui do Três Corações, né, Inácio? É. Queria que você falasse um pouquinho para a gente como que começou o seu trabalho com o cavalo. Bom, começou, eu tive uma oportunidade lá na minha cidade, no Aras dos Lagos, aí fui muito feliz lá, depois tive a oportunidade de vir trabalhar aqui com o Ronaldo. Vim, passei uma temporada aqui de um ano e meio, aí resolvi experimentar um outro lugar. Fui, saí, fui muito feliz. Tive o convite novamente de vir trabalhar com o Ronaldo aqui. Já vão fazer 2 anos que eu estou aqui novamente. E graças a Deus o resultado tem sido bem positivo. O que mais te encanta assim no Mangalarga Machador? A beleza, a marcha, a comodidade, que é o mais importante, dá muito conforto pra gente, que é o cavaleiro. E como é que é o seu trabalho? Me conta um pouquinho do dia a dia aqui no Aras Três Corações. O primeiro trabalho nosso aqui de manhã, a gente chega, passa medicamento para os animais, logo em seguida a gente vem com a ração, depois a gente rasqueia os animais e vamos começar o treinamento de pista. A gente sela e sai para fazer algum tipo de exercício, dando resistência. Depois desse trabalho feito, os animais vão para o piquete para descansar, aí tem o Igor que entra com o trabalho de fazer o gelo para relaxar, para tirar a dor dos animais. Agora, você já tem uma experiência nas nacionais, hein, não é? Quanto tempo já de nacional que você tem? Eu fiz 5 nacionais. Como é que é? É o trabalho do ano, né, para consagrar lá, né? Então, a gente trabalha o ano inteiro empenhado em chegar lá e conquistar títulos. Tem algum trabalho específico? O que você faz, assim, de mais específico para uma nacional? Eu acho que para nacional, realmente, é a dedicação. Se você não dedicar durante o ano todo, você vai chegar lá, não vai conquistar o seu objetivo. E como é que estão as expectativas, preparativos para a Nacional deste ano? A adrenalina já está total, né? Estão bem empolgados para este ano. Como é que estão sendo os trabalhos, assim? Tem alguma coisa especial? Na verdade, aquele segredinho que a gente faz para chegar lá, o animal na ponta do casco, a gente não pode contar. Está igual receita, né, de bolo? É. Ninguém fala, é amor? É. Eu acho que mais mesmo é a dedicação, feito com amor, carinho, acho que a gente segue esse caminho e chega no lugar certo.
para os Três Corações. Promete então nas pistas? Se Deus quiser. Obrigada e parabéns pelo seu trabalho aqui no Obrigado. Aras. Obrigado. Gente, é muito legal, né, ver que a turma está empenhada e focada aí para a Nacional. Por falar em empenho, vamos ver como anda a preparação dos treinadores pelo país. Funcho! Como é que tá, rapaz? Tudo tranquilo? Bola, bom demais, graças a Deus. E essa correria, turma? Ah, correr faz bem para a saúde, né? Teu trabalho é puxado, né? O trabalho de puxador é puxado. É, bastante. Um pouquinho, né? Um pouquinho. A gente vai indo, acostuma, né? E o físico entra no mesmo ritmo com o animal e aos poucos a gente vai ficando bem e faz bem pra saúde também, né? No trabalho do apresentador puxado, o preparo físico é essencial. Ah, é essencial. Às vezes você tá com um animal muito bom, aí você já destaca lá pra frente e não gasta muito você ficar correndo. Mas tem hora que o árbitro está meio indeciso, aí ele precisa de exigir mais de você, de correr mais, correr mais, correr mais. Aí, se você não tiver com um preparo muito bom, aí, às vezes, você acaba prejudicando o animal. Você é atleta, digamos assim. Sim, você corre maratona? É, eu já participei de algumas corridas, né? E, graças a Deus, deu até certo. Mas o meu foco mesmo é o cavalo. Agora, essa parte de panturrilha, coxa, joelho, chega a doer um pouco ou não? Ah, no início, doía muito. Agora já não dói tanto, entendeu? Às vezes dói mais a barriga de você ficar muito ofegante, mas a musculatura mesmo é menos. Essa potra aqui é uma potra que, tipo assim, exigiu muito da minha parte física na Nacional. Porque ela, quando iniciou na fase classificatória, ela parou em 12º. E quando o árbitro pediu para nós dar só mais uma volta, foi a hora que eu resolvi, né, falar, não, vamos por tudo ou nada. Eu soltei mais ela para andar, foi aonde ele falou, melhorou. Aí pula, foi pulando, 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 até eu chegar em segundo de marcha. A Nacional de 2016 foi a consagração do apresentador Lucas. A conquista de títulos valorizaram ainda mais o profissional ao longo dos anos. Duro, porque foi a Nacional que eu levei mais animal assim, ao longo das minhas nacionais. Comecei em 2009 e isso só foi crescendo. Aproveitei também que os animais estavam num nível melhor. E aí, como eu consegui aliar a questão do talento dos animais com bom condicionamento, acabou dando tudo certo. Em 2015, Lucas viveu um momento difícil. O apresentador do Aras Guariroba quebrou a perna 15 dias antes da Nacional. Quase ficou de fora da festa. E aí, como eu consegui estabilizar bem a perna no momento da... quando eu ia montar, então acabou que não teve problema. Mas não era para ter montado, mas não tem jeito. Veio a superação. Mesmo machucado, competiu. Mesmo com a perna quebrada, é um pouco mais complicado a gente tocar os animais em pista, né? E aí teve que conviver com dor também. Isso foi um fator que acabou me atrapalhando um pouco durante as provas. Mas como eu estava com a tropa muito bem condicionada, muito na mão, então isso para mim facilitou. Lucas, que é também veterinário, fala dos preparativos para a 36ª Exposição Nacional. Nós somos da Bahia, então a tropa chega em Belo Horizonte, ela sente um pouco isso. Então já estou descendo já para Baipendi, onde eu fico, e concentro só nessa tropa. Porque afinal de contas, em casa eu acabo mexendo com 40 cavalos. Mas aí eu faço uma seleção dessa tropa e levo para a Nacional. Robert Kennedy, mais conhecido como Pequeno do Aras Figueira, ano passado conduziu o Forró do Aro ao título de grande campeão nacional da raça. Como é que foi o sentimento ano passado, Pequeno? Rapaz, é uma emoção que é difícil até de falar, né? Porque foi o maior título que eu tinha ganhado na Nacional, já tinha feito outros animais campeões nacionais, mas um grande campeão da raça esse, o ano passado foi fenomenal, né? Sua preparação lá no Aras Figueira chega a mudar alguma coisa na rotina? Muda um pouco, né? Muda, sim. A dedicação aumenta, porque não é fácil, né? Uma prova muito comprida na Nacional. O animal tem que chegar muito bem preparado, né? Fisicamente e né, para apresentar bem, né? Ir com a cabeça tranquila, né, fazer uma apresentação boa. Dá aquela pressão que a gente tem antes de começar a Nacional.
porque o resultado é consequência disso tudo que vocês estão cansados de saber. Como que é o detalhe da conversa? Não se preocupa, se não der certo vai para o próximo? É, eu acho que é mais nesse intuito mesmo, de passar para eles uma confiança, uma autoconfiança, tirar um pouco a responsabilidade, né? Dividir essa responsabilidade com eles, né? E de uma certa forma a gente tentar tirar o menos possível essa pressão que existe dentro da cabeça deles. A relação cavalo-cavaleiro, por mais que a gente, algumas pessoas não acreditem, mas existe uma relação, uma simbiose muito grande na troca ali de informação. A partir do momento que o cavaleiro senta no cavalo, aquela simbiose acontece, o cavalo já sabe. E o cavaleiro da mesma forma, já sabe se o cavalo está bem, se não está. Pode perguntar a qualquer cavaleiro. Quando ele monta no cavalo, ou o cavalo conhece se ele está bem, ou ele conhece se o cavalo está bem. A preparação se estende também aos competidores das provas sociais. O Felipe Lucena é o atual campeão nacional Bottom de Ouro. O cavaleiro definiu uma rotina de treinamentos para se manter no topo. Minha preparação para o Nacional 2017 é todo final de semana, ou então quando tem feriado, montar, o CTE, montar. E sempre quando tem curso da associação, a gente tenta participar e buscar sempre melhorar mais. O apresentador leva o troféu na camisa. Tem aí uma coisa que você guarda aí no lado esquerdo do peito, o que, que é? É meu botão de ouro, que foi ganhar a Nacional 2016. Felipe ganhou fama após a conquista do ano passado. Prova disso foi o convite que recebeu na exposição de Itapetinga para fazer volta olímpica com a bandeira da Bahia. Participar assim também faz parte da preparação, né? Claro, claro. É bom, né, participar em exposição para pegar experiência, chegar na Nacional, fazer um pouquinho que a gente sabe. Ah, e essa expectativa também é nossa, né? Bem, ter uma base de ensino e preparo é fundamental para um bom profissional. Por isso, a BCCMM oferece cursos sobre manejos com os marchadores. Veja a agenda. Na cidade de Araguaína, Tocantins, ocorre o curso de criadores módulo 1, de 30 de junho a 2 de julho. No mesmo período, as aulas do módulo 2 do curso acontecem em Porto Seguro, Bahia. Em Guarapari, Espírito Santo, tem o curso de equitação básica nos mesmos dias. E aí, tá curtindo o nosso programa? Então não perca o último bloco. Vamos ver como pai e filha convivem e se relacionam com a raça. Na pista, um manga larga marchador precisa ser resistente, manter a disciplina sem perder a estabilidade. Para garantir todo o potencial genético, a Vetnil desenvolveu a linha Super Premium JCR, produtos de alta qualidade para suplementação de animais atletas. Seu manga larga marchador terá ganho muscular e energia de sobra para superar todos os desafios. Linha Super Premium JCR da Vetnil, a marca oficial de suplementos e medicamentos do manga larga marchador. Começa amanhã no site yrleilões.com.br o primeiro leilão web Yuri. Animais selecionados com muito critério dentro da tropa Yuri. Reprodutores, doadoras, matrizes, potras e potos, animais diferenciados de marcha e de morfologia com excepcional genética. Apresentação dos animais, 30 de junho, sexta, e 1º de julho, sábado, no Aras Yuri em Jequitibá. Informações, 31-99224-9689 ou 31-99815-1512. Catálogos e vídeos www.yrleilões.com.br. O modelo de leilão é novo, mas a qualidade da tropa é de sempre. Vale a pena conferir. Primeiro leilão web hoje. O manga larga marchador da Agro Maripá possui grande desempenho reprodutivo, atingindo mérito e reconhecimento por meio da seleção genética e do aprimoramento da raça. Desde a sua fundação, em 1979, a Agro Maripá investe em qualidade e hoje é uma referência de centro de seleção e melhoramento genético. Informações? Acesse o site da Agro Maripá. De volta com o último bloco do programa aqui do Aras Três Corações. Vamos agora atualizar o ranking dos cavalos castrados. Começando pela marcha batida.
Em primeiro lugar está o cavalo Amaral Cromo. Em segundo, Sátiro da Morada Nova. Eclipse OV está na terceira posição. Na quarta, Cigano S2. E Zezé Drink está em quinto lugar. Agora os destaques na marcha picada. Aragon Felice abre o ranking. Iate Alto da Serra está na segunda colocação. Em terceiro lugar, Japaratuba Lacre. Em quarto, Reino do Yuri. E Eros do Monteiro fecha o ranking da marcha picada. Olha só, que é um encontro aqui, ó. Depois de uma bela cavalgada, o Ronaldo e a Paula Tavares, que além de filha, é o seu braço direito aqui, né, Ronaldo? Com certeza, a Paulinha me ajuda bastante, com tudo. Mano, entendeu? No escritório aqui, a gente troca muita ideia, o planejamento dos cruzamentos, de venda de animais, de pista, tudo eu troco ideia com a Paula. A Paula, meu braço direito. Ô Paulo, o que você mais palpita aqui? Olha, eu palpito muito a questão de venda, de compra, preços, a questão financeira do Aras também, isso é o que vejo, faturamento, pista, se o trabalho está sendo bem feito, equipe. Agora você participa também, né, dos acasalamentos, como é que é esse trabalho aqui? Sim, na verdade, nos acasalamentos, meu pai praticamente faz tudo. No final, ele me pergunta, Paula, será que eu fiz certo? Eu coloquei o cavalo tal, na égua tal, aí eu falo assim, ah pai, tem égua que tem a mão, mas assim, você poderia colocar o cavalo tal, pode ser bom pra ela, aí eu palpito assim, mas no acasalamento ele praticamente faz tudo. O que representa esse trabalho da sua filha aqui com você, Ronaldo? Ah, é importantíssimo, né? Cavalo é um negócio de muito longo prazo, isso aqui não vai acabar nunca, né? Isso aqui é seleção o tempo todo, vão passar os anos e vai precisar ir melhorando, e ela... Tá aprendendo demais, né? Ela tem um conhecimento para tocar para frente. É uma dificuldade, às vezes, que outros criadores têm, né? De dar seguimento. Às vezes, um filho que não gosta. E eu tenho, graças a Deus, a Paulinha aí que gosta. Então, ela tem a longevidade do Aras aí é muito, muito longa, né? Vai passando de geração para geração, né? Eu acho que ela vai dar sequência, eu acho que vai ser muito bacana. E ela entende bem. Ela tem um pensamento também, ela sabe, o que eu estiver fazendo certo, ela vai continuar fazendo. Eu tenho certeza disso. Ou seja, vem aí de berço, não tem como negar, né? É, eu queria mesmo era morar no Aras, sabe? Mas como não dá, aí eu moro em Belo Horizonte, quando não dá para vir para cá, eu vou lá pro CTE Melo Viana. Você tá fazendo uns cursos preparatórios aí, por quê, hein? Olha, eu entendo que, assim, montar bem, quando você é um criador, é primordial. Você tem que saber montar, você tem que testar se o cavalo é macio, de fato, ou não. Então, se eu não montar bem, como eu vou palpitar? Saber avaliar, né? É. E uma coisa que me motivou muito a querer montar bem foram as provas sociais. Porque eu vi as meninas montando... E pensei, gente, se elas montam tão bem, por que eu também não posso montar tão bem quanto elas? E já que vocês dão muito essa importância aqui, né? Eu gosto de testar, gosto de ver o temperamento, se é macio, se não é. O que pode aperfeiçoar, né, naquele animal. Exatamente, se a frente balança, se a garupa balança. E você acha que essa relação do trabalho aqui com a raça uniu mais ainda família, pai e filho? Nossa, a gente é super unido. Inteiro, a gente... Ela vai pro escritório de manhã e eu vou também, a gente tá lá o dia inteiro, nem olhando pra cara do outro. O assunto dele é cavalo. A vida dele é cavalo. O telefone dele toca o dia inteiro pra falar de cavalo. Ele me liga, cavalo, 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 cavalo. Então daqui a pouco a gente vai ver aí a Paula nas pistas também, né, Paula? Quem sabe, né? Quem sabe ir trazendo aí mais troféus aí pro Aras, agora numa outra modalidade, né, Ronaldo? Ronaldo vai estar lá chorando, babando a filha. Ah, isso se é muito eu pudesse, legal, né? Se eu pudesse mesmo, eu apresentava em concurso de marcha. Mas como eu não moro aqui, não posso treinar sempre, então
Vou tentar participar mais desses concursos aí. É isso aí, a gente vai estar acompanhando, né? Bom, eu quero agradecer mais uma vez aqui ao Ronaldo, à Paula, por esse belíssimo trabalho e parabenizá-los também, viu? Obrigada a você. Eu que agradeço. Obrigado aí pela entrevista. MTV Sem Fronteiras fica por aqui e eu espero rever você, hein? Ah, e o nosso próximo destino sem fronteiras? Exposição Nacional. A gente se vê lá. Tchau!